Bom dia, pessoal, beleza? Barulho na frente, suspensão dianteira Jeep Compass. Tá aí ó, o problema. Veja bem, essa peça aqui é o coxinho do amortecedor, entendeu? Coxinho do amortecedor. O que acontece? Tava com barulho, andamos com o carro, olha lá pra você ver o quebrado, ó. Tá quebrado, ó. Tá vendo aqui rachado de fora a fora? Isso aqui que é a causa do barulho. Tiramos aqui o amortecedor fora, veja pra vocês verem o amortecedor. Não tem folga aqui na haste, tá justinho, tá perfeito. Não há folga no amortecedor, a ação dele tá boa, o amortecedor tá em perfeito estado. Vou resolver esse barulho aqui que não vou fazer, trocar apenas o coxinho. Essa peça aqui, nós estamos fazendo os contatos para ver aí se é uma marca boa aí no paralelo aí, vamos ver se nós se encontra. Beleza? Então tá aí, você tá sofrendo com barulho na frente do copo, desmonta o amortecedor, a batente tá bom, entendeu? Coifa tá boa e vai ser só o coxinho mesmo. Beleza, galera? Falo pra vocês aí. Se lembrar de algum detalhe eu deixo na descrição. Valeu!